Bianca. A gente está aqui representando o Grupo EBA, que é um grupo que surgiu como um grupo de contação de histórias. Assim, é uma experiência incrível, porque a gente vai para cidades que não estão esperando essa caravana, né? Um lugar totalmente atípico, fora da biblioteca, está numa praça, e as pessoas podem pegar esse livro, folhear, ler. O massa do circuito e do nosso acervo é que os livros eles podem acessar pessoas, tanto criancinhas quanto pessoas mais idosas. Esse, por exemplo, eu gosto muito, ele não tem palavras. Então você pede para a criança ler para você, né? Então, você convida a criança a te explicar as peripécias do bárbaro, né? O que, que ele está fazendo e tudo mais. Então eu acho que também ir para além dessa coisa escrita e mostrar que o livro pode ser uma peça acessível para até quem não sabe ler. Então pessoas de qualquer idade, letradas ou não letradas, podem ter acesso a esse livro e entender uma história, contar uma história. Porque todo mundo conta uma história, não é verdade? Todo mundo sabe uma história. Acho que esse é o trabalho da mediação. Esse é um pouco do nosso trabalho. Circuito Sesc de Artes. 118 cidades do interior, litoral e grande São Paulo. Mais de 500 artistas em 700 horas de programação na rua. Atividades para todos, na faixa. Consulte a programação de sua região no site sescsp.org.br/circuito-sesc-de-artes. Circuito Sesc de Artes, de 28 de abril a 14 de maio. Realização Sesc. Apoio Sim Comércio e Prefeituras Municipais.